Opa, boa tarde. Como vocês sabem, eu sou o PSKingsBR, né? E meio que tá ficando sem vídeo no canal porque eu tô tendo umas dificuldades pra fazer vídeo chamada preguiça. E meio que vai ficar sem vídeo por um tempo até eu começar a voltar a ter preguiça ou parar de assistir One Piece. Mas é isso, eu só queria dar esse aviso. E talvez eu comece a fazer outras lives jogando, sei lá, tal. Mas acho que não vai dar por causa desse meu celular bosta que eu tenho, né? Mas é isso. Desculpa por não estar tendo vídeo no canal. Tchau.